merda. Gente, pelo amor de Deus, gente. Olha o povo voltando. Cadê o policial? Minha gente, policial nem aí, ó. A torcida. O que ela vai fazer? O que eu vou fazer? A torcida do esporte fugindo. Não tem o que fazer. Minha nossa. Olha o helicóptero. Policial, olha aí a polícia. Pega a dieta lá em cima. Tem 5 policiais ali embaixo. Olha ali, ó. Vamos pegar os caras ali, que ó. Que tava onçando ali. Vamos meter um negócio desse, eu me daria. Meu Deus. Da outra vez, do outro jogo, a polícia veio não sei de onde. Feito um bloco, escoltando o pessoal de Santa Cruz. Eles quebrando tudo, bagunçando. Olha a broca aí, ó. Se encontrou a jovem com o inferno lá, ó. Olha o inferno lá, ó. Vê o rolo aí. Vê o rolo aí, Pequim. Agora é inferno desse tamanho, Pequim. Olha a jovem aí, o comando. Olha o comando. Oxi, tu é doido. Olha a jovem, olha o infernozinha. A jovem correu, porra! A jovem correu, porra! A jovem correu! Ilha, porra! Você manda é nós, caralho! Olha lá, olha lá, vamos pegar a porra! Que rapariga! Nada no canal, filho da puta! Ei, porra, caralho! Ei, mata não, mata não, mata não! Ei, mata não, porra! Tá bom, tá bom! Tá bom, A jovem correu, porra! Olha, a jovem que eu tenho. Eita porra! Olha! Vai! Entra aí! Olha! Entra aí! Olha! Aí, ó! Eita porra! Ah, os policiais! Cadê os policiais? Entra! Manda aí! É ela! A jovem correndo! Vai, meu irmão! Pega! Tá! Ah, vê se tá bacana aqui! Cadê os policiais que não vai? Aí, ó, a galera correndo. Tu é doido, é pô. Pai, que é gente, não termina não, pô. Parou, a polícia é doida. Oxi, policial não aguenta não. Até policial tem aí, ó.
Até helicóptero tem. E você vê um jogo como esse, vê quantos policiais agora? Poxa! Por atrás, pô. Tu é doida, pô. Não para não, pô. Deixa ele terminar não aí, ó. Vai morrer. Olha. Ela não vai atirar, ela não atira não. Ela não atira não, não pode atirar não. Aí eles não viram o policial aqui não. Viram não, pô. Aí eles quiseram atacar por aqui, tá vendo tudo. Que duas bombas do caralho, né? Tu é doido. Manda pra mim? Manda nada. Olha o detalhe lá embaixo, ó. Correu em casa. A jovem gay correu em casa. Isso aqui tá dormindo, ó. Olha, isso aqui dormiu, ó. Isso aqui dormiu, ó. Dormiu, jovem gay, dormiu. Dormiu, dorme aí, boy. Tá bom, tá bom, tá bom. Sem maldade, ei, ei. Sem maldade, a gente tem ideologia, pô. Aqui tem ideologia, pô. Aqui tem ideologia, pô. A gente tem que fazer alguma ideologia. Porra, perdeu, fecha, perdeu.